Você não pode confundir essa bola grande, pesada e gorda com uma Dot, tá? Isso aqui não é a Dot, essa daqui é a Echo. O som dela é muito superior que a Dot 4, Dot 5, enfim, porque é uma categoria acima. Então vem tipo Echo Pop, Echo Dot, Echo 4, que é essa daqui, e Echo Studio, tá bom? Essa daqui é uma categoria superior e o som dela é muito bom. Tanto que eu vou colocar ela lá em cima e vamos fazer o comparativo. Eu tenho a Echo Pop neste ambiente. Alexa, tocar a Loki. Alok no Deezer. Alex, transferir música para banheiro social. Movendo Deezer para banheiro social. A sonzeira. Agora eu vou colocar essa daqui, ó.